E aí galera, beleza? Boa noite para todos. Eu sou o Marcos da Personal Car e a gente está fazendo uma manutenção aqui. Essa manutenção é no carro da nossa empresa, né? Nosso carro pessoal, que ele estava fazendo um barulho. Começou assim, fazendo um barulho no vidro. Daí você anda, né? Chega mais aqui, cameraman. Bota o telefone próximo aqui para ver se as pessoas conseguem ver o barulho, ó. Não é isso aqui que tá batendo, ó. Aí você tá andando numa estrada de calçamento ou buraco, aquele barulho xarope ali incomodando na porta, né? Desde o lado do seu ouvido ali. Aí esse carro ele é um carro 2012, modelo 13, então ele nunca foi desmontado, né? Quando o carro é original, você nota que ele vem encapado a porta. Daí a gente já descolou aqui, né? Para tirar, para mostrar para vocês, para poder olhar aqui dentro e ver qual que era o problema, né? Pra gente poder mexer e ver. Aí a gente identificou que a canaleta que trabalha, tem duas canaletas, né? Uma canaleta desse lado e outra canaleta desse lado, aonde o vidro trabalha dentro da canaleta. E essa canaleta desse lado aqui, do lado esquerdo da porta, ela estava solta embaixo e fazia barulho, né? Então a gente, para consertar, só desmontando a porta, os parafusos eles ficam aqui dentro, a gente vai ter que entrar. Sai daí, meu amiguinho, sai. Esse aqui é o amiguinho da Personal Car agora. Tem aquele ali, ó. Aquele ali tá com ciúme agora. E veio um novo componente, né, na empresa. Voltando ao assunto, mostrando para vocês, a gente então vai entrar com a mão aqui dentro e vai apertar o parafuso que soltou, para vocês verem, né, que é um carro 2013, né, e acabou soltando, afrouxando o parafuso, né, acontece, né, às vezes não dá, né, às vezes essas buraqueiras de hoje em dia. Então a gente vai apertar e vai resolver o problema, beleza? Então é a Personal Car, né, dando mais um jeitinho aí, né, de consertar aí o carro aí, beleza? Um abraço e uma boa noite para vocês aí.